O documento Jovem Pan está no ar. E hoje nós trazemos um problema que há mais de 3 décadas persiste na capital paulista, a Cracolândia. A Feira Livre de Drogas de São Paulo é a maior do Brasil. Hoje quase 2.000 pessoas vivem ali, sob o domínio do crack. O retrato do caos. Um beco, na maioria das vezes, sem saída. Milhares de pessoas reféns de um vício incontrolável e destrutivo. Histórias que vagam pelas ruas em busca da pedra que domina vidas. Em meio à desesperança, o amor surge em busca de resgatar caminhos perdidos. O que se vê na Cracolândia são vidas arrebatadas pelo crack que não conseguem se livrar da dependência química. Para conseguir comprar a pedra, muitos moradores partem para o crime. 46% das pessoas que vivem ali cometem furtos e roubos para manter o vício. E a movimentação financeira na Cracolândia é de milhões de reais. Muitas promessas. Não existe mais a Cracolândia, cada vez mais uma página virada na história de São Paulo. E aí nós vamos revitalizar com segurança, parte de limpeza da prefeitura. Derruba a Cracolândia, derruba, derruba! Essa área permanecerá cercada, vigiada pela Polícia Militar e pela Guarda Civil Metropolitana. Não haverá a menor possibilidade de voltar à Cracolândia. Há 3 décadas, a Cracolândia cresce de forma desenfreada no centro da capital paulista. O drama que a população de São Paulo enfrenta com o consumo do crack começou com a primeira apreensão de droga em junho de 1990, quando a polícia prendeu um homem na Zona Leste, com mais de 220 gramas do entorpecente. A droga naquela época já era distribuída para diversos pontos da cidade. E foi assim que o crack, por conta do preço baixo, ganhou espaço e passou a substituir outros tipos de entorpecentes, como cola de sapateiro, maconha e cocaína. A Cracolândia foi arrebatando vidas e expandindo no centro da segunda maior metrópole da América Latina. Quem passa perto das imediações da Estação da Luz vê ali cenas deploráveis. Pessoas à espera de uma pedra para viver mais um dia. O vício incontrolável se alastra nas ruas tomadas pelos que não conseguem vencer a droga. Cada droga tem a sua peculiaridade, né? É difícil de parar de fumar cigarro comum, é difícil parar de beber, é difícil de parar de usar cocaína. Cada droga vai ter a sua peculiaridade, porque à medida que você usa e começa a experimentar e vai usando regularmente, você vai criando um apetite exacerbado pelo uso daquela substância que nós chamamos de dependência química. Um entorpecente que arrasta milhares de pessoas e deixa rastros terríveis na vida do dependente e de suas famílias. Essa é uma droga que ela é muito diferente de todas as outras. Por que que eu digo isso? Não que ela seja melhor ou pior, mas ela é muito mais perigosa, porque você conhece a maconha-lândia? Não existe maconha-lândia. Não existe heroína-lândia. Não existe a coca-lândia. Existe a cracolândia. Mas por que que as pessoas que se viciam em crack vão para a rua? Por que que elas estão nessas
pequenas e grandes cracolândias em pequenas, médias e grandes cidades ao redor do mundo. E essa era uma das minhas grandes dúvidas. E a experiência de ir até lá e entender qual que é a grande diferença com o crack. Ela é uma droga extremamente potente, é uma das que vicia mais rapidamente, ou seja, essa é o tipo da droga que, experimentou uma vez, vai ser muito difícil escapar dela. De verdade, não é conto da carochinha. Jorge Tarquini, jornalista e autor do livro 20 mil pedras no caminho, vivenciou por dias a realidade da Cracolândia. As imagens que viu e o que sentiu na pele são experiências marcantes. Lá, realmente, é chocante. Você tem praticamente um ecossistema. A Cracolândia é aquela Cracolândia do centro, ela é um ecossistema que tem vida própria, que tem uma dinâmica própria, né? E que tem vários atores. Tem vários atores. Desde do pequeno traficante, o grande traficante, até, obviamente, as pessoas que estão viciadas em crack. E, nesse caso, passando muito longe de sentir pena ou não sentir pena, não, a questão não é essa. Mas a questão de entender, como eu disse, se essa é uma droga que tira as pessoas de casa para entrar num ciclo de conseguir dinheiro, comprar e consumir, imagine o desespero que é quando vai chegando 5 ou 6 da tarde no centro de São Paulo, em que eles sabem que as pessoas que trabalham ou que moram ali vão se recolher, vão desaparecer, e você não vai conseguir dinheiro para comprar a droga. E você, se você não conseguir esse dinheiro, você vai ter uma noite infernal, porque você não vai ter a droga e você vai simplesmente sofrer daquela abstinência a noite inteira. O jornalista esteve ao lado de Fabian, que era viciado em crack. O homem virou o enredo principal do livro. Eu não tinha identidade, eu não tinha nome, eu não tinha horário, eu dormia, acordava quando eu queria, eu não sabia que dia da semana era, nem a pau. Eu, às vezes, sabia o mês, eu sabia, tipo, se era março ou abril, tá? E eu mandava quem eu queria para aquele lugar, eu xingava quem eu quisesse, eu falava o que eu queria. Eu podia chegar numa janela, na vibe de pedir dinheiro e contar uma historinha triste, ou chegar lá e falar assim, me dá dinheiro para comprar uma pedra de crack. E às vezes saía dinheiro dos dois jeitos. Tudo começou aos 14 anos, no primeiro gole de bebida. Aos 14, beber nas festinhas para mim era... Eu virava um dançarino paquerador. Então eu arrumava as menininhas, chavecava, beijava na boca e perdia a vergonha de dançar. Então esse era o tesouro do álcool para mim aos 14. Quando eu fumei maconha aos 16, eu descobri uma outra versão minha que curtia um reggae, que ia pra praia, que ia pro Ubatuba e que queria, não queria nada da vida, só uma água de coco e uma praia. Quando eu descobri a cocaína, na primeira cheirada que eu dei, qualquer tipo de sexo, de proposta sexual que viesse a surgir, eu toparia. Agora, a rainha de todas elas é o crack. O crack é um demônio. Ele ficou 6 anos na Cracolândia, tempo em que viu o pior acontecer. Não foi fácil, eu vi pessoas morrerem, vi pessoas serem agredidas porque vacilaram, né? Vacilar na rua é sério, você tem que ter um proceder, uma conduta, você tem que saber para você não se envolver, não se enroscar. Não foi fácil, mas eu fui aprendendo. Só que era crack 24 horas, eu tinha que dar um trago a cada 20 minutos. O homem que hoje caminha calmamente viveu os desafios da dependência química.
passei muito frio, passei muito medo, tive que ficar sem dormir algumas noites. Depois de ver algumas pessoas morrerem na Cracolândia do centro, lá dessa que hoje tem o fluxo da Helvetia, eu falei, eu vou sair fora daqui porque eu vou me ferrar aqui, eu vou morrer aqui. Aí eu fui para a Água Espraiada, que chamava Água Espraiada. Hoje é jornalista Roberto Marinho. Se libertar da droga não foi nada fácil. Muito difícil sair da Cracolândia. Eu acho muito, muito, é muito difícil sair do crack. Eu vou te dizer uma coisa. Eu fui ficando psicótico. Então eu fui ficando louco. Eu era aquele cara que ficava gritando. Então eu ia na porta de rádio, de TV, e ficava gritando que eles pararem de mandar os helicópteros me seguirem. E eu acreditava nisso. Eu fui ficando feio, magro, e assim, no último ano, quando eu dava uma paulada no cachimbo, instantaneamente eu via cachorros vindo me pegar. Ouvia vozes e via coisas, eu estava num estado alterado de realidade. Então, o meu medo, eu montei minha casa dentro de um bueiro, na Água Espraiada, ali onde tem um canal, bem debaixo da que eu estou construindo ali. Eu montei minha casa ali para eu não sair dali de pânico. E aí, no último ano, eu fiquei um ano sem tomar banho. Eu não tomei nenhum banho. Foi com a ajuda da família que Fábio saiu da Cracolândia para reconstruir a vida. Se eu não tivesse minha família e meus pais morando perto para eu pedir socorro, como é que eu teria saído? Mas tem pessoas, muitas pessoas saem. O que eu vejo é que poucas pessoas morrem de crack. Eu digo no uso do crack, né? Pessoas morrem mais por estar no lugar errado, na hora errada, em situações que não deviam. Hoje ele é dono de uma clínica de reabilitação para dependentes químicos. Com a ajuda de profissionais, o empresário traz de volta vidas que estavam perdidas nas drogas. Tá cheio de engenheiro, de advogado, de nossa, tá cheio. Eu aqui na clínica tenho 32 leitos, tenho 40 em tratamento, que 8 não dormem. Então, leito ocupado eu tenho 32, eu tenho 40 agora. Aqui eu tenho de crack, fisioterapeuta, dentista, veterinário, advogado, eu tenho 3. Dono de contabilidade, dono de empresa e filho de gente que tem empresa com 200 funcionários. Essas pessoas, elas não são... Não é uma questão de caráter ou de moral, é uma questão de doença. Elas estão doentes e precisam da nossa ajuda, tanto do ponto de vista agudo, como eu falei, esse quadro bem florido, como do ponto de vista crônico, na questão envolvendo o acompanhamento terapêutico. A Cracolândia é a maior feira livre de drogas a céu aberto do país. As pequenas bancas vendem drogas e negociam valores. Em qualquer canto, é possível ver a comercialização do entorpecente e também o uso da droga. Nossa equipe acompanhou a movimentação no local. Este é o momento em que a droga chega. Todos ficam amontoados, tentando comprar a pedra de crack. É o comércio de drogas a céu aberto em São Paulo. Quem quiser droga sabe aonde pode vir comprar e comercializar, porque isso é a céu aberto, e não só o crack, mas outras drogas mais pesadas e ilícitas também. O local compreende aproximadamente 10 mil metros quadrados na região da Luz, no centro, formado pela Rua Helvetia e Largo Coração de Jesus, incluindo as alamedas Piracicaba e Dino Bueno, estendendo-se até a Praça Princesa Isabel. Cracolândia, ela reflete, primeiro, uma indolência do Estado em não cuidar das suas áreas comuns. Segundo, uma permissividade
do Estado em não identificar quem efetivamente trafica no local, quem efetivamente fornece entorpecente para os usuários, quem efetivamente ofere lucro com aquela prática ilícita. E terceiro, reflete uma ausência irrestrita de vontade política de efetivamente cumprir as promessas que são feitas em campanha. Há tempos, promessas nesse sentido são feitas, e há tempos nós continuamos vivenciar a Cracolândia, que se espalha por diversos setores, diversos bairros de São Paulo. De acordo com a Universidade Federal de São Paulo, 46% dos moradores da Cracolândia compram drogas com dinheiro de roubos e furtos na região para manter o vício, o que aumenta a violência na área. É, nós temos ali na Cracolândia uma economia própria. O que eu falo economia própria? Porque nós temos um ciclo vicioso. Nós temos usuários de drogas com a necessidade de consumir drogas. Nós tínhamos ali um grupo grande de traficantes, que hoje é muito reduzido, mas ainda nós estamos combatendo e prendendo, como foi a semana passada, essa fase 5 da Operação Carote. Mas e também temos a figura daqueles que compram objetos furtados e roubados justamente para que os usuários mantenham o seu vício comprando drogas, especialmente pedras de crack. Então, é fato que esta economia criminosa e paralela acaba alimentando a prática de furtos e roubos na região central. A pesquisa mostra também que a maioria dos frequentadores da Cracolândia é do sexo masculino, aproximadamente 70%, com idade média de 36 anos. Mais da metade deles não é de São Paulo, com 34,52% de outros estados. Tem também estrangeiros na Cracolândia. Sobrevivem nessa área totalmente insalubre quase 2 mil dependentes químicos. Me considero presa dentro da minha própria casa, tendo as obrigações de pagar os meus impostos para mantê-los em liberdade. Todo mundo que vai lá e vê aquelas pessoas lá, elas vão ver, parecem uns zumbis, né? São pessoas que começam a ter dano cerebral, né? Eu diria que uma parte substancial dos usuários da Cracolândia tem algum tipo de dano cerebral. A pessoa, às vezes, é meio impulsiva, vê coisas ou fala coisas desconexas, fala sozinho, né? Não se cuida. Né? É isso que você vê na Cracolândia, é um conjunto de pessoas absolutamente descuidadas e psiquiatricamente comprometidas. À noite é o horário de maior fluxo e é amplamente dominada pelo tráfico de drogas. Segundo autoridades, em todos os locais dos acampamentos montados, vem a degradação humana, urbana e o aumento da criminalidade. Além disso, com esse crescimento, exigem investimento em serviços de saúde da prefeitura e do policiamento da Guarda Municipal e Polícia Militar. Primeiramente, começamos pelo monitoramento. Nós monitoramos a Cracolândia diariamente, 24 horas por dia, 365 dias por ano. Monitoramos com drone, monitoramos com câmeras fixas e também temos o nosso pessoal que trabalha em campo. Eles trabalham ali nos pontos cruciais da região da Cracolândia. O Aelvete, Alameda Criveland, Praça Júlio Prestes e Alameda Glete. Essa mulher, que terá a identidade preservada, mora em um prédio na região e vê da janela imagens assustadoras. É um pesadelo, sim. Porque, né, você está correndo risco toda hora de ser roubada, de sofrer aí, dar um empurrão, te machuca. É complicado. Eu acho que todos nós aqui somos reféns. Porque nós não temos uma vida, por exemplo, quando eu quero sair
para a rua, eu não vou poder entrar em certas ruas aí. Eu tenho que desviar. Não posso caminhar livremente, né? A dona de casa vive dias de medo e conta que já foi assaltada por usuários de drogas. Eu mesmo fui assaltado do lado do outro lado da rua, né? Já no domingo. Aí ele queria minha sacola com minhas compras. Aí eu olhei para trás e achei que não era comigo. Ele falou, com a senhora mesmo, me dá essa sacola. Eu continuei andando e tentei segurar a sacola, ele me empurrou e avançou e tirou a sacola. Esta outra moradora detalha como se sente vivendo na região. Um absurdo, um horror, um calor e uma sensação de insegurança, porque hoje a gente tem medo de sair na janela e ser alvejado, seja com pedra, seja com qualquer tipo de objeto, e nós vivemos ameaçados. E o cheiro de droga, o cheiro de fezes, o cheiro de urina. A mulher, assim como tantas outras pessoas que moram nas redondezas da Cracolândia, não tem saída. Vender o imóvel é difícil, então a solução é conviver com a dependência do crack. Ah, eu acho que vai ser difícil vender. Além de você ter que vender por um preço baixo, e acho que vai ser difícil quem queira morar para cá. Se você tem um recurso, não vai querer ficar aqui mesmo, né? Quem sofre são a população que está em torno da Cracolândia, a população que precisa se deslocar até o centro de São Paulo e que se vê, às vezes, com o carro depredado, a população que perdeu o valor patrimonial do seu bem, do seu carro, são essas pessoas que sofrem, e especialmente, os familiares dos usuários dependentes, né? A movimentação financeira na Cracolândia, segundo o delegado, pode chegar a 200 milhões de reais por ano. E as pessoas que circulam pela região gastam, em média, R$ 192 por dia com crack. Nós chegamos numa conta aqui na Polícia de São Paulo, na Seccional Centro. Chegamos a uma conta aproximada, logicamente, de 200 milhões por ano de lucro de uma facção criminosa que atua dentro e fora das cadeias, justamente nesse local, na área da Cracolândia. Parece, né, ou parecia, que aquele tráfico era sem nenhum tipo de controle, que eram pessoas que estavam ali cometendo crimes e vendendo a sua droga para usuários, depauperados, né, fisicamente, psicologicamente, mas não. Por trás, nós levantamos isso no nosso trabalho de inteligência e provamos isso perante a Justiça, o Ministério Público, que havia uma engrenagem muito bem lubrificada. Uma engrenagem que era comandada por uma facção criminosa. A Cracolândia, ela é tão perigosa para os usuários que podem morrer de overdose no local, quanto também para quem está no entorno da Cracolândia, para quem passa com seu carro pelo centro de São Paulo. É uma situação deveras preocupante e que há tempos assola a nossa cidade e que já deveria ter sido debelada há muito tempo. E a movimentação de pessoas voltou a crescer na Cracolândia após 2 anos de queda. É o que revela a Prefeitura de São Paulo por meio da Guarda Municipal. De janeiro a setembro de 2019, era uma média de 478 pessoas por dia no fluxo. No mesmo período de 2020, 566 frequentadores. E no ano passado, 579 pessoas. Além disso, o mês de setembro de 2021 foi o mais movimentado, com média de 773 usuários de drogas.
que a gente vê ali no entorno também alguns cidadãos que acabam fazendo prostituição. E, na realidade, não é bem uma prostituição, né? A gente entende que é sexo com vulnerável, porque muitas vezes essas moças estão sob efeito de droga, não sabem o que estão fazendo, mas vão com esses senhores ali para os hotéis no entorno para, em troca de sexo, ter dinheiro para poder consumir droga. Tem de tudo, inclusive sacos de lixo. Tem uns condomínios aqui na região onde a insegurança até para os catadores de lixo, dos funcionários da prefeitura, fica complicado, porque eles querem saquear todo o lixo em busca de tentar encontrar alguma coisa que possa vender para poder comprar e consumir drogas. Com o vício, vem os conflitos, que são quase que diários na área. A Cracolândia é vigiada por câmeras de segurança e são feitas fotos aéreas por drones. Moradores da região também flagram os conflitos. Neste vídeo, grupo de usuários de drogas roubam lojas, ameaçam pedestres e atacam motoristas que tentam escapar. A Polícia Militar consegue controlar a situação. É um barril de pólvora. Qualquer coisa que saia desse funcionamento muito precário desse ecossistema pode gerar uma explosão a qualquer momento. Então, ali é um barril de pólvora. Pode vir de fora, como uma ação da polícia, alguma coisa do gênero, mas também pode ser de dentro para fora. Eu estou à disposição deles, eu durmo a hora que eles deixam, eu saio na rua quando não tem... procuro sempre lugares onde tem menos pessoas, sempre atenta, com muito medo de tudo, olhando para o chão, porque a gente não pode jogar para eles. Então é realmente muito assustador. Mais conflitos chamam a atenção. Aqui vemos imagens da Guarda Municipal tentando conter os ânimos dos dependentes químicos na Cracolândia. Por que que se dá os conflitos? Justamente quando nós temos uma atuação, uma fiscalização de traficantes. Os traficantes, naquele momento que ele sabe que ele vai perder o produto, que ele não vai conseguir ter a venda, o que que ele faz? Ele acaba fazendo com que os usuários partam para cima dos GCMs. Então, acontece justamente isso. Aquelas ações não são dos usuários, porque o usuário ali ele é utilizado pelo traficante como moeda de troca, para ele continuar mantendo a droga dele ali na venda. Então, acontece justamente isso. Esses conflitos acontecem orquestrados. Algumas vezes, a confusão começa quando usuários de drogas precisam ser retirados do local para a limpeza da área. Muitos, sob efeito da droga, perdem o controle e atacam os agentes de segurança. É necessário usar bombas de efeito moral para dispersar os usuários de drogas. A Guarda Civil Metropolitana dobrou o efetivo de homens na Cracolândia. O objetivo é intensificar a revista dos dependentes químicos que circulam na região. O próprio local, o próprio espaço já é um problema. Por quê? Porque todos os dias nós realizamos uma triagem e essa triagem é voltada para justamente a segurança dos próprios usuários. Nós fazemos uma triagem diária para justamente retirar facas, objetos cortantes, algo que possa se tornar uma arma que, durante o uso da droga, essa pessoa, por sua vez, quando não tem o dinheiro, ela vai tentar buscar a pedra de outra forma e ela acaba querendo retirar essa pedra do outro e, nesse momento, encontra-se a violência. Na Cracolândia, é um local que o senhor não vai encontrar crimes de homicídio por causa de pedra, porque os usuários lá, nós buscamos na triagem armas também, armas letais e armas não letais. Olha, a GCM até faz assim um esforçozinho para dar conta, sabe? Mas eles são muitos. Eles não respeitam também. Eles xingam a GCM, eles xingam. Então é difícil. Operações policiais também acontecem no local. Para tentar identificar e prender traficantes,
e apreender drogas e armas. Neste momento, nós estamos agora na fase 5 da Operação Caronte, que visa reprimir o tráfico de drogas na região da Cracolândia. Mais de 50 pessoas já foram presas, entre eles 35 pessoas que se dedicavam ao tráfico de drogas ligadas a uma facção criminosa. E agora nós realizamos essa fase 5 com a prisão de mais 15 traficantes. Então, nós temos um número muito expressivo de pessoas presas por tráfico de drogas ali na área da Cracolândia. Segundo a Confederação Nacional dos Municípios, 85% das cidades brasileiras têm problemas relacionados ao uso de crack. É necessário, paulatinamente, tirar aquelas pessoas, desocupar o bem de uso comum do povo, reocupá-lo, novamente inserir o Estado naquela localidade, tratar essas pessoas e efetivamente investigar quem é o real ou quem são os reais ou quem é a organização criminosa que está por detrás do tráfico da Cracolândia. Esta mulher mora na região há mais de 40 anos e conta o que vê por aqui. Ah, eu já vi eles roubando. Ah, de madrugada, eu fui na minha janela, eu olhei eles roubando um senhor, já vi roubando. Eles tocam a pessoa no chão e tira a carteira e vai embora. Então a gente fica, eu já vi muita coisa, assim, a gente vê muita coisa, é xingamento, palavrões, eles não respeitam ninguém. Mesmo os guardas, eles não respeitam, não. Ela vive cercada, presa entre dependentes químicos. Nossa, não tem explicação de tão horrível que é. Você vai, qualquer lugar que você vai aqui, você é vizinho da Cracolândia. Não é do lado direito, do lado esquerdo, na frente e atrás. Eu não sei, é horrível. Eles falam bobagem, falam besteira na frente da gente. Você está passando, eles olha, é coisa terrível. Mas, é ruim sim. Mas assim mesmo, eu ainda gosto desse lugar, do lugar. Mas de morar aqui, para morar aqui, tá difícil. E não é só na área central que tem os usuários de drogas. Mas existe uma nova Cracolândia. Ela fica perto da principal via da cidade, a Avenida Paulista. Desde 2016, muita gente que mora ou trabalha na Paulista se queixa do surgimento de dependentes químicos no local. Eu não sei por que esses políticos não se juntam e fazem alguma coisa. Precisa ser feito alguma coisa aqui. Não é possível que nós vamos conviver com isso aqui a vida inteira. O retrato de um vício cruel que destrói vidas. Sair do submundo das drogas é uma missão árdua para quem depende do crack. Muitos querem deixar o vício. Outros não sabem nem mesmo como chegaram até aqui. Quem está aqui em extrema vulnerabilidade parece invisível aos olhares de muitos da sociedade. Mas são almas feridas que, de forma silenciosa, gritam por socorro. A gente não somos traficantes, não somos ladrão, igual estão falando. A gente só somos pessoas de bem que estamos querendo uma resposta, estamos querendo saber o que vai acontecer, porque se por uma casa eles vão tirar todo mundo daqui, para onde que nós vamos? O último levantamento feito pela Unidade de Pesquisa em Álcool e Outras Drogas da Universidade Federal de São Paulo revelou que 78% dos frequentadores do fluxo moravam com suas famílias antes de se mudar para a Cracolândia. E 68,6% dos entrevistados falaram que nunca tinham ficado em situação de rua antes de experimentar a droga. Essas pessoas, elas não são... Não é uma questão de caráter ou de moral, é uma questão de doença. Elas estão doentes e precisam da nossa ajuda. Uma internação para ele urgente. Urgente, eu preciso de uma internação para ele.
Ele entrou nas drogas tem 8 meses. Assim como essa mãe que pede ajuda para internar o filho, esta outra tenta encontrar Mateus na Cracolândia. A sua expectativa, tipo, olhar, né, e ver que é ele, pra levar de volta pra casa, é desesperador, porque você olha, né, e não consegue achar. Sempre recebe informações anônimas de pessoas que dizem ter visto Mateus. Porque quando eu começo a procurar ele, as pessoas dizem, eu vi ele, né? Eu vi ele numa boca, eu vi ele quando ele veio pegar, né, uma droga aqui na boca, né, as pessoas, e hoje, né, eu vim aqui para Cracolândia e pessoas dizem que viram o rosto dele, que viram ele. As imagens que ela vê da Cracolândia são desesperadoras. É sobrenatural, né, o que a gente vê aqui, né? E você imaginar que a qualquer momento você pode encontrar o seu filho, né, sem falar coisa com coisa, deitado, né, sendo que tinha uma cama, tinha um chuveiro para tomar banho, a gente passa e você vê as pessoas feito zumbi de verdade, né? Você vê as pessoas deitadas, em cima até mesmo, não consegue nem comer, porque a gente já viu pessoas aqui na Cracolândia deitada num prato de comida, eles não conseguem comer. Embaixo do relento, né? Jovens, tem muitos jovens, né? Muitos jovens totalmente desfigurados, né? A de casa fala que deu conselhos para o filho e nunca imaginou viver essa história de dor. Eu sempre senti a dor das mães que passam por isso, né? Das famílias, mas você viver isso, eu tenho dormido, meu esposo chegou a comprar calmante para me dormir, eu sou uma pessoa que eu não consigo ficar parada porque eu não quero pensar. Durante o trajeto de incertezas, ela pede ajuda para a Guarda Municipal e dá detalhes de como é o filho. A Guarda Municipal tem um trabalho de ajuda às famílias. Temos esse trabalho. Qualquer pessoa que venha procurar um ente querido naquela região, se ele procurar um GCM, esse GCM vai ajudar ele a localizar esse parente, esse ente querido. Pode ser o filho que procura o pai que procura o filho, a esposa que está procurando o marido, as mães que também estão procurando os filhos. Quando você localiza a pessoa, ela está sem uso, é o momento de retirar ela daquele espaço, porque se passar mais alguns momentos, ela utilizar a droga, ela volta a permanecer. Daniela conta que tudo começou quando o filho passou a frequentar os chamados pancadões. Foi ali que Mateus conheceu as drogas e nunca mais saiu do vício. Minha filha disse, ó mãe, o Mateus, porque eles eram muito grudados um com o outro, e ela falou, né, o Mateus foi na festa, né, e usou lança, né, e do tempo pra cá eu comecei a notar ele chegando, né, chegando diferente em casa. Né? Às vezes ele chegava, nem conversava mais, apagava a luz e ia deitar. E eu olhava para ele, eu via isso nele, né? E começou mais pegar gosto pela rua. Ele trabalhava, ainda trazia dinheiro para casa, depois começou a não trazer mais dinheiro para casa. E foi aonde que, de repente, o Mateus saiu e não voltou mais. Agora ela passa os dias assim, caminhando na esperança de localizar o jovem. E a minha esperança, entendeu, é que ainda
ele ainda lembre da vida, que ele tenha consciência de quem ele era, né? O Mateus que ele era, né? Que ele tenha consciência dos irmãos dele que está esperando por ele, né? Da mãe dele que está esperando por ele. Carlos, padrasto de Mateus, também não desiste do reencontro. Como os IML, como hospitais, delegacia, PDO, tudo. E a esperança? A esperança é a última que morre, né? E que nós, a gente pede a Deus, que somos evangélicos, pedimos a Deus que Deus traga ele com vida, com saúde, mas que seja feita a vontade de Deus, né? O trabalhador se emociona ao falar do enteado. É um filho, senhor. Quanto tempo você está com ele? Acho que vai fazer... já tem 3 anos. Mas é como se fosse. Faz parte, tanto ele como as irmãs dele, né? É uma família. E a gente sente muita falta, né? Eu sempre fui um cara assim de conselho, dar conselho. Vejo alguma coisa errada, eu vou, chamava ele, sentava. E aqui, Mateus, vamos conversar, explicava tudo para ele, né? Mas nem tudo sai da porta. E... A gente quer. E aqui a gente encontra também filhos que querem ver a mãe. Há mais de um ano, esse jovem não tem contato com a família. Se for pra pôr isso na boca, vai jogar a própria vida fora, porque é difícil sair. E ninguém gosta de perder família, ninguém gosta de perder pai, ninguém gosta de perder mãe, ninguém gosta de perder tudo que tem. Existe amor onde ninguém enxerga a solução. São mães e pais que todos os dias fixam o olhar no mundo onde só existe dor e degradação. A Cracolândia, ela é não só um fenômeno social, quer dizer, ela acaba acontecendo também nos centros urbanos ou nos ambientes rurais, não importa, mas ela acaba acontecendo como cena aberta de uso, de uma maneira coletiva. A socióloga Gleuda Apolinário acredita que existe solução para o fim da Cracolândia. Mas ela não é simples, rápida e fácil, né? A questão das cenas abertas, elas dependem muito, muito mesmo de uma congruência de fatores, tanto fatores dentro da relação com a sociedade de uma forma geral, como fatores relacionados à execução de políticas públicas e à condição do exercício, né, das condições de gestão, né, de como você implanta e como você planeja a integração de políticas públicas relacionadas à questão da política sobre drogas, né? O psiquiatra Ronaldo Laranjeira segue a mesma linha de pensamento e fala sobre assistência social efetiva para os dependentes químicos. É um pecado da parte da sociedade deixar que pessoas tão desorganizadas sofram a violência diária, quer seja da parte do tráfico, de outros usuários. As pessoas que estão muito desorganizadas, elas sofrem, né? Então, ela está jogada no meio da rua como um zumbi, né? Então, elas estão sendo privadas de um direito fundamental humano, que é o direito da assistência adequada. O escritor e humorista Márcio Américo já esteve onde jamais imaginou um dia. Ele é um ex-viciado,
E a Cracolândia é o lugar onde quer deixar no passado. Márcio conta como chegou até o crack. Usei drogas durante um bom tempo da minha vida. Comecei com o álcool, que é a primeira droga que todo mundo experimenta, né? Tem crianças que tomam cerveja na frente dos pais, né? Então, é a primeira droga. Depois passei para a cocaína e depois, finalmente, para o crack, do qual abandonei já há 15 anos. Márcio faz um panorama da Cracolândia a partir da sua vivência. Ali acontece de tudo, é um microcosmo. Ali dentro, as pessoas olham de fora e falam assim, aqueles zumbis. Não, eles não são zumbis. Eles têm advogados, médicos, pessoas do mundo acadêmico, jornalismo, artistas, mas que se perderam no abismo das drogas e hoje caminham por lá. E ninguém gosta de ficar lá. A maioria daquelas pessoas gostariam de sair de lá. Ele venceu a batalha com o crack, mas muitos abandonam a luta. Os efeitos do crack são terríveis. Aceleração dos batimentos cardíacos, aumento da pressão arterial, dilatação das pupilas, suor intenso, tremores e euforia. O efeito do crack, ele é semelhante ao efeito da cocaína, visto que ele é uma droga derivada da cocaína. Então, o que acontece? Rapidamente, a pessoa, quando fuma crack, ela tem efeitos em três grupos de órgãos, vamos dizer assim, sistema nervoso central, onde ela experimenta uma grande euforia, agitação, né? Ela começa a falar muito, fica muito, muito ligada. Ela vai ter efeito no sistema cardiovascular, ou seja, a frequência cardíaca aumenta, os batimentos cardíacos se aceleram, a pressão arterial pode subir. E no caso do crack, especificamente, como ela é uma droga fumada, a pessoa pode sentir alguns sintomas relativos à respiração, ou seja, então ela pode ter tosse, pigarro, né? Ou até algumas pessoas que tenham sensibilidade podem até ter chiado no peito. Esses seriam os principais efeitos. Segundo o especialista, a dependência se constitui em pouco tempo no organismo. A gente observa indivíduos que após até a segunda, terceira, o contato com a substância fica dependente. E o que, que se caracteriza essa reação de dependência? É quando o indivíduo não tem contato com a substância, ou seja, ele está longe da substância, ele tem uma reação de ansiedade, de procura pela substância, aquilo que popularmente se chama de fissura. O indivíduo pode ter, inclusive, ter até períodos de alucinação e procurar a qualquer custo ter contato com essa substância. Então, isso a gente caracteriza como um indivíduo dependente. Na maior região de consumo de drogas do país, o clima é de medo e desesperança. Mas a solidariedade traz alento para quem só vive no vício. A distribuição de comida, por exemplo, é feita para dependentes químicos. Muitas doações chegam na Cracolândia. Vocês vêm, me dão uma baita marmita com um filé enorme, eu como duas, eu devoro em pé, já caminhando para a boca, eu devoro, só para eu ter energia, como se eu fosse um sobrevivente. E aí eu fico com energia e eu consigo usar muito mais droga, consigo pedir dinheiro muito mais. Mas essas ações apenas amenizam por instantes a situação caótica dos dependentes químicos. Vários projetos já tentaram mudar a realidade da Cracolândia. Mas, segundo o médico psiquiatra, nada teve sucesso até agora. Inúmeros projetos, né, na Cracolândia, né? O grande problema é que você não tem indicadores de sucesso desses projetos. Todos foram
e ineficientes de uma forma ou de outra, né? Eu seria crítico não por ser crítico, porque realmente não funcionou, né? Então, a minha sugestão, você realmente teria que fazer uma política global, e eu insisto nesse aspecto. Se você não tiver o crime organizado sob controle lá, e você chegar num consenso de se você permite o estabelecimento de tendas, das pessoas usarem crack no meio da rua, como se nada acontecesse. Se você não tiver uma política que realmente fala, não, eu acho que usar drogas na rua dessa forma não é tolerável, não quer dizer que você vai prender todos os usuários, mas você tira a pessoa da rua e leva para algum lugar, você acha que vai ter que ter uma reação na sociedade, não só para proteger os usuários, mas para você realmente diminuir as facilitações para o crime organizado e proteger os moradores da região da Cracolândia. Estatísticas do Programa Redenção da Prefeitura de São Paulo para combater a Cracolândia dão conta da gravidade da situação local em 2021. De janeiro a setembro, equipes municipais realizaram mais de 25 mil abordagens, 3.491 atendimentos médicos, 9.094 atendimentos de enfermagem e 2.337 encaminhamentos à rede de assistência social na área. Quando você tem uma solução, um problema complexo, você requer uma solução com o mesmo nível de complexidade, né? Então, não vai ser falando, faz isso só, porque não é verdade, não vai acontecer. Eu, que eu já estou tanto tempo aí nesse tipo de debate, né? É frustrante, eu não devo admitir isso com tranquilidade, muito frustrante para nós técnicos, verem projeto após projeto, né, administração após administração, ingenuamente decretarem o fim da Cracolândia sem fazer a lição de casa, que é fazer uma política com o nível de complexidade necessário para esse enfrentamento. Né? A complexidade requer um trabalho árduo das autoridades. Naquele local, haveria necessidade de aplicar a lei para a prevenção de novos crimes. Há diversos diplomas legais que permitem ao Ministério Público não só o ato de repreender o crime, mas também o ato de prevenir o crime. Então, com base nessa investigação, nós entendíamos que era possível esse pleito ao Poder Judiciário para que ele, em desocupando a Cracolândia, em retirando os dependentes químicos de lá, em fornecendo condições de atendimento hospitalar, médico, psiquiátrico, psicológico, conseguisse a polícia, então, identificar os verdadeiros traficantes e debelar o problema. Então, era questão preventiva do crime. Nós não obtivemos eco no Poder Judiciário, mas, de todo modo, o Ministério Público trabalha nessa questão na área dos direitos humanos e também na área da habitação e urbanismo. Enquanto não há mudanças, eles continuam, sem forças para deixar o vício. As vidas que estão perdidas encontram consolo em quem nunca os abandonou. As histórias que existem aqui são de batalhas perdidas para as pedras. Histórias de pessoas que deixaram tudo para trás, para viver o nada. O documento Jovem Pan fica por aqui. Toda semana, reportagens especiais. Elas revelam a verdade dos fatos. E todo o conteúdo você pode rever no canal da Jovem Pan no YouTube. Até a próxima. Tchau.